Olá, Umbanda! Olá, meu irmão, tudo bem com você? Eu espero, como sempre, que sim. Eu sou Renato Tchalian e bem-vindo a mais um Devaneios de Umbanda. Os recados que vocês estão cansados de ouvir. Se por acaso você acabou de chegar, não sabe o que está acontecendo, seja muito bem-vindo. Aqui é um canal de Umbanda e religiosidade, espiritualidade como um todo. Seja muito bem-vindo e me dá uma chance. Se inscreve no canal, curte, comenta, compartilha. Vamos multiplicar o conhecimento de Umbanda. E para você que já é inscrito, já conhece, já faz parte da família Devaneios, faz a gente estar sempre junto e feliz de um estar perto do outro. Para você, eu convido a gente bater um papo. Ontem eu falei sobre o respeito do filho espiritual com o pai espiritual. E hoje eu vou falar do respeito do pai espiritual com o filho espiritual. Dentro da minha visão, não é uma verdade absoluta, é somente a minha verdade. É como eu me porto e é como eu acredito que deva ser essa relação de pai para filho. Te interessa esse assunto? Pega uma carona comigo. Olha só, o nome já diz tudo, é pai. Então, o pai numa estrutura familiar é ele que norteia, é ele que orienta, é ele que ensina, é ele que mostra o caminho. Então, o dirigente espiritual, ele é um pai. E como pai, cabe a ele algumas premissas, quais sejam. Uma muito importante, na minha opinião: não fazer distinção entre os filhos. Ah, eu gosto muito do Joãozinho e mais ou menos pro Pedro. Isso não cabe numa estrutura, numa comunidade umbandista. O pai deve ter o princípio da isonomia. Isonomia é tratar todos de forma igual, tratar os iguais de forma igual. E dentro de um tempo somos todos iguais. Então, assim, não ter privilégios, tá? Segundo ponto muito importante de um pai espiritual: ensinar os seus filhos. Eu ontem li um comentário de um irmão, desculpa, meu irmão, não vou lembrar o seu nome, mas uma frase do preto velho que o acompanha. É pai Anastácio, irmão? Eu acho que é, né? Se for, a bênção de pai Anastácio. Que ele falou uma coisa linda, que é assim, ó: aquele que aprende e não ensina, na verdade não aprendeu. Meu, é genial essa frase, é perfeita, só bênção, meu pai. E é exatamente isso. Tem muito dirigente por aí, a gente sabe, eu não estou generalizando, tá? Que ele tem a informação e ele guarda só para ele, não transmite a informação, como uma forma de segurar o filho com ele, de manter o filho ali embaixo da asa dele. Eu não acredito nisso. Eu acredito que eu deva, quanto mais informação eu tenho, mais informação eu tenho que passar. Para quê? Para que dessa forma o filho que quiser estar comigo esteja porque quer, não porque ele sente falta de uma informação, ou ele acha que se ele sair ele não vai aprender mais nada, porque não é nada disso. Você pode hoje em dia buscar informações em tantos lugares. Então eu acho que não cabe o dirigente não passar informação, pelo contrário, ele tem mais a que falar. A gente vê muito hoje em dia, ainda, né, aquela coisa do filho perguntar, né, ah, por que que tal coisa é assim? E aí o dirigente fala assim: não é hora de você saber disso. Por que que não é hora de saber disso? Existem, claro, alguns fundamentos, vamos deixar bem esclarecido isso. Alguns fundamentos que não tem a necessidade do filho saber, que são fundamentos particulares da casa ou particulares daquela entidade que assiste o dirigente, e aí perfeito. Aí perfeito. Agora, por que que eu bato cabeça pro Congá? Não é hora de saber disso. Na verdade, eu acho que o dirigente também não sabe. Porque senão tem que explicar, é uma coisa muito simples, tá? Outra coisa que, na minha visão, o dirigente não deve fazer:
privar os seus filhos de buscar acesso fora. O que eu quero dizer com isso? Tem muito terreiro que o dirigente proíbe que os filhos façam algum curso de Umbanda fora, se não encontra a informação em casa. Ou mesmo que encontre, qual é o problema de fazer um curso fora? Né? Vamos analisar. Gente, só fazer um comentário, tá? Eu tô falando aqui, mas se por acaso o teu dirigente falar totalmente contrário ao que eu tô falando, ele tá certo, tá? Por favor, respeite a casa que você vai. Por favor. Eu tô dando a minha visão, a minha, do Renato. Por quê? Eu conheço um terreiro que quando o médium fala que... Quando o consulente fala que quer entrar na casa, a entidade, chefe, manda esse filho, antes de entrar, procurar outros três terreiros. Conhecer mais três lugares. Para ver se é lá mesmo que ele quer estar. Por que que ele faz isso? Para que a pessoa entre consciente. Muitos voltam, outros não voltam, e faz parte do jogo. Vida que segue. Então, compreende assim, para que eu vou querer proibir o meu filho de conhecer uma outra estrutura religiosa, uma outra forma de praticar Umbanda, e querer amarrar ele junto comigo? É pior, eu tenho que ter o filho comigo porque ele quer, não porque ele está obrigado. Ele tem que estar comigo por amor, por acreditar, por defender as mesmas bases religiosas do que eu. Senão não tem sentido ele estar comigo. Uma outra coisa que o dirigente nunca deve fazer, na minha opinião. Você vai sair? Eu vou amarrar os teus guias aqui comigo. Ô, meu Cristo! Quem somos nós, meros mortais, para amarrar a entidade de alguém? E para esse filho que tá numa casa que o dirigente falou isso aí, você tá certíssimo em sair. Tá? Porque se o dirigente falar isso, ele mostra que ele tem um conhecimento limitadíssimo da religião. Que ninguém amarra a guia de ninguém. Ninguém. A Umbanda é uma religião que ganha adeptos por adesão. O que eu quero dizer com isso? A pessoa, ela entra na Umbanda porque ela quer. A porta está aberta. E ela sai na hora que ela quer também. Diferente de outras religiões que ganham adeptos por conversão. Que é assim, ó, se você não vier para minha religião, você vai para o inferno, você não tá salvo, você não vai ficar rico. E aí por diante, o resto a gente já sabe. Então, aqueles que estão na Umbanda, estão porque amam a Umbanda, porque querem estar na Umbanda. Eu até compreendo o dirigente não querer perder o filho. Por quê? Porque é uma mensalidade a menos, fica mais difícil de pagar o aluguel e assim por diante. Mas, ainda assim, ele tem que ter toda a precaução do mundo na hora de tratar com o filho. A estrutura religiosa de um terreiro de Umbanda é uma estrutura gerencial. É uma estrutura hierárquica de uma empresa. É só a gente parar para analisar. Então tem o diretor, que é o dirigente, e tem todo o corpo mediúnico, são as diversas funções de uma empresa. Então, tem os que incorporam, tem os que auxiliam, tem os que fazem isso, os que fazem aquilo, os que chamam, os que cantam, os que tocam, e assim por diante. Então, qual que é a grande questão que a gente tem que pensar aqui? Que cabe ao dirigente, como dirigente, ser o grande maestro dessa banda. Uma outra coisa que não cabe o dirigente fazer é ser arrogante e prepotente. O dirigente, ele não é um orixá, ele não é Deus encarnado na Terra. Ele é um ser humano como eu, como você, como todos nós. Tá? Então tem dirigente por aí que ele é intocável. Ninguém chega perto dele. Ninguém pode falar nada para ele. Aliás, ele nem conhece os médiuns que ele tem. Porque ele está num outro patamar. Também não está certo. Na minha visão, por favor. Na minha visão. O dirigente, ele deve estar acessível aos seus filhos. Pelo menos, no mínimo, na hora da gira. E para quê? O que eu quero dizer com estar acessível aos seus filhos? Para dar uma palavra de conforto, uma orientação, uma sugestão, uma dica, um conforto, um auxílio, o que quer que seja. Mas ele tem sim que estar disponível. Tem casas que os filhos não conversam com o pai. Eu já vi também terreiros que a entidade do dirigente só atende, só dá consulta em casos assim, ah, se
for, tá ameaçado de morte, tá com doença terminal, aí a entidade atende, senão não. Por quê? Por que eu vou me privar? Por que a minha entidade vai se privar de atender aquele que vai lá buscando uma palavra de conforto? Os médiuns não são obrigados a saber tudo, mas o dirigente também não é obrigado a saber tudo. E é aí que mora um grande problema, porque muito dirigente acha que ele é obrigado a saber tudo. Meus irmãos, nós somos seres humanos. A gente pode saber e pode não saber também. Então, qual é o problema de um dirigente falar assim: olha, meu irmão, eu não sei essa resposta, mas eu vou te trazer ela, não se preocupe. Agora, não, isso, quem falou isso está errado. Pior, eu já vi dirigente que, quando não conhece de um assunto, simplesmente age como se ele não existisse. Então assim, se eu não conheço, não existe, não aceito que toque no assunto no terreiro. Também não está certo. Não está certo. Uma outra coisa que o dirigente deve fazer, caso solicitado, ou mesmo que não solicite, mas deixar exposto isso, pelo menos para os médiuns, é a prestação de contas do terreiro. É saber para onde que vai o recurso que entra. Para o médium entender a importância da mensalidade, da ajuda, da contribuição, da doação, do que quer que seja. Então fazer um plano de contas na básico, sabe? Ó, é entrada de tanto, mensalidade, entrada de tanto, doação. Então, saída, tanto para aluguel, tanto para água, tanto para luz. Para que a conta fique clara para todo mundo. E aí cabe ao dirigente também não pegar o dinheiro da mensalidade e pagar a internet dele, né? São coisas diferentes. São estruturas diferentes. O dirigente espiritual, quando não consegue ser todo o tempo dirigente, porque tem seus afazeres, suas atribuições, trabalhar numa empresa, o que quer que seja, também não é nenhum pecado se ele não conseguir dar o atendimento na hora para aquele filho. Porque a gente sabe que não tem hora para acontecer o problema. E às vezes o filho fica desesperado e quer falar com o pai de qualquer forma. Então cabe ao filho entender também que às vezes nem sempre o dirigente vai conseguir falar com você naquele momento. Mas que no primeiro momento que conseguir, retorne e bate um papo com o filho. Eu tenho o privilégio talvez de conhecer alguns dirigentes que fazem da Umbanda a sua vida. E isso é maravilhoso, é uma aula. Eu admiro demais, demais, demais. E já me falou: Renato, eu já, 3 horas da manhã, eu fui pro terreiro pra firmar a filha que tinha ido pro hospital. Perfeito! Perfeito! Isso é um dirigente, isso é um sacerdote. Não cabe pro dirigente, eu sei que eu já falei disso, mas não cabe a arrogância, não cabe a prepotência, a falta de humildade. Ah, uma coisa legal, o dirigente se vestir uma roupa toda pantufa, toda diferente, ou diferentão dos demais. Pra quê? Pra quê? Vai te fazer você ter mais guia, vai fazer você ter mais... Uma outra coisa que não cabe pro dirigente espiritual: ter ciúme do filho de santo. Em que sentido? Aquele filho que vai, se dedica, se entrega com amor pra religião, começa a colher os frutos. Começa a ter uma procura maior pelas suas entidades, pelo trabalho realizado. E aí o dirigente fica com ciúme que aquele filho está aparecendo mais do que ele. Isso também não cabe ao dirigente. Cabe ao dirigente a postura de pai, de líder de uma comunidade. Ele tem que entender que se ele abraçou a missão sacerdotal, é isso que ele é. Então ele deve agir como tal. Não cabe ao dirigente birrinha, não cabe ao dirigente melindre, não cabe. Uma outra coisa, um assunto seríssimo a ser abordado aqui: não cabe ao dirigente espiritual achar que por ter essa função ele virou
o popstar. Virou a Beyoncé. Não, cara, não virou. Não virou. Não cabe ao dirigente utilizar este cargo, esta função de dirigente, pra... Cara, é muito pesado o que eu vou falar agora. Não cabe ele utilizar disso para conquistar amorosamente alguém. Não cabe. Não cabe, não cabe. Não se utilize dessa sua função para tirar proveito nesse sentido. Por favor, não faça isso. Não faça isso, não cabe isso. Por favor. Resumo. O dirigente tem que ser de fato pai. Ele tem que zelar pelos seus filhos. Ele tem que amar a todos indiscriminadamente. Ele não pode ter os seus preferidos. Tratar todos da mesma forma. O dirigente deve ser o exemplo. Deve ser um exemplo de humildade, de dedicação, de resignação, de resiliência. O teu filho espiritual, ele não vai ser aquilo que você fala para ele ser. Ele vai ser aquilo que ele vê que você é. Então seja de fato o exemplo. Haja desta forma. Fique feliz quando você vê que você tem pessoas que te admiram, que estão com você porque querem estar com você, querem aprender com você, mas que isso não suba para tua cabeça. E entenda que 90% disso é pelo amor à Umbanda e às entidades. Nós somos só os intermediários, nada além disso. Fica a reflexão. Vamos pensar direitinho, todos nós, dirigentes ou não, para ver como está funcionando a nossa estrutura religiosa. Vamos de fato ser exemplos de como se conduz dirigente dentro da Umbanda. O dirigente, se não concorda com a Umbanda feita por outro irmão, ao invés de criticar, ele respeita, porque ele sabe que com certeza tem algum fundamento, alguma raiz aquela Umbanda. Ele não sai falando que isso é marmotagem. Isso não é postura de dirigente. Não é postura de dirigente. Enfim. Talvez eu tenha esquecido de falar alguma coisa referente aos dirigentes. Se eu esqueci, eu volto nesse assunto. E torna a falar, assim como eu estou fazendo esses vídeos, Paulo Dogeiro, Beto Angelia, Adélio de Simões, PH Alves, acredito que todos eles também farão. E a ideia nossa é sentar e bater um papão. Bater um papão? Sobre isso. Então, se você gostou desse vídeo, curte, comenta, compartilha. Postura do dirigente, respeito do dirigente com o filho. Fica aí a nossa opinião sobre esse assunto, nossa reflexão sobre esse assunto. Tá bom? Então é isso. Meu irmão, minha gratidão. Aqui na descrição do vídeo vai ter os recados de sempre para você curtir nossas redes sociais. Pra você... Tem lá o terreiro que eu frequento. Ah, tem lá o curso Mistérios de Exu Adélio de Simões. Tá tudo lá. Dá uma olhadinha. Tá bom? Então é isso. Meu saravá. Minha gratidão eterna a todos vocês. Meu saravá. Meu axé. E um grande abraço.